Olá, boa tarde. Mais uma vez eu, celebrante de casamento ecumênico, Gilberto Braga, nessa tarde maravilhosa aqui no Brumari Beach Garden, aqui na praia de Brumari, um belo cenário, cenário natural e maravilhoso. Nessa tarde eu com o cerimonialista Marcos Bess estaremos realizando a cerimônia do Denis e da Estefânia. Um local maravilhoso, natureza pura, uma cerimônia romântica, onde teremos a cerimônia das areias coloridas, onde teremos tudo aquilo que um sonho de um casamento precisa ser realizado. Mais uma vez eu, celebrante de casamento Gilberto Braga, celebrando casamento, realizando sonhos de amor. Até a próxima, tchau, tchau. A sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving. Love is the answer, at least for most of the questions in my heart. Like, why are we here and where do we go? We're knocking so hard. It's not always easy, and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars when we're together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. Under the impression I was somewhere in between, with only two, just me and you. Now so many things we got to do, or places we got to be. We'll sit beneath the mango tree now. Yeah, it's always better when we're together. We're somewhere in between together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're Boa tarde a todos. O Denis estava querendo ocupar o meu lugar aqui, Stefano. Como é que pode? Tentei. É, ele tentou, não conseguiu. Mas você já está emocionado assim, Stefano? E você, está tranquilo? Tranquilo. Tranquilo? Então tá bom. Vamos começar de uma maneira bem tranquila e romântica, do jeitinho de vocês? Pode ser, Denis? Pode ser. De frente para a Estefânia, repete para ela assim. Não sei como é que você chama ela todo dia, mas fala do jeitinho que você fala com ela assim. Eu vou falar, Estefânia. Fala para ela. Estefânia. Eu tenho tanto para te falar. Você está falando para mim, eu tenho tanto para te falar, peraí. Eu tenho muito para te falar, meu amor. Vamos lá. Repete para ela o que eu vou falar. Vamos lá. Vamos lá. Estefânia, você. Você. Estefânia, você. Peraí.
Vamos, é só repetir. Vamos lá, repete pra ela assim. Eu tenho tanto pra te falar. Eu tenho tanto pra te falar. Mas com palavras não sei dizer. Mas com palavras não sei dizer. Mas exatamente o que eu te falei. Como é grande o meu amor por você. Grande, meu amor. Ô, noivo difícil, hein, gente? Desculpa. Não, ele é assim mesmo. Fala pra Stefania, fala pro Denis assim. Denis. Assim como viver sem ter amor não é viver. Não há você sem mim. E eu não existo sem você. Isso. Pode os dois agora virar de frente pra mim, de mãozinhas dadas. Respirando fundo, fiquem tranquilos. Depois, se quiser colocar o buquê aqui, pode colocar. Isso. Essa cerimônia não vai demorar nem vai doer muito, não, tá bom? Vai ser tranquilo e é momento de romantismo. Primeiro, eu quero te parabenizar, Denis, pela pessoa maravilhosa que você conquistou, que tá do seu lado. Olha aí pra ela do lado, olha. Tá vendo? Você ganhou um presente da vida, ganhou um presente do amor. É assim. Oi? Eu sei. Você sabe, né? Esse é o noivo mais descontraído e autêntico que eu já vi. Bob Marley escreveu assim, olha. É bem rápido. Eu traduzi a letra da música dele e diz assim, olha. Eu quero te amar e te tratar bem. Te amar sempre. Eu quero te amar. Eu quero te amar todos os dias. Eu quero te amar todos os dias da minha vida. Tem que ser diferente a cerimônia mesmo, tá certo? É totalmente diferente, é pra ser nossa. Isso, parabéns. Quero te amar todos os dias e todas as noites. Nós estaremos juntos com um telhado sobre a nossa cabeça. Dividiremos o mesmo aconchego da mesma cama. E sempre estaremos sonhando juntos. Bob Marley disse isso numa música. Eu queria dizer pra vocês, eu não vou me estender muito. Sabe, Denis e Stefania, todos nós temos sonhos, né? Muitos têm sonhos e não realizam seus sonhos. Não interessa a história de vida de cada um. O importante é que vocês estão juntos, juntos, unidos e misturados. Já tem a família, essas belas princesas aí que estão aí com você, do seu lado. E eu tenho certeza que vale a pena ser feliz e amar. Sabe, Stefania, quando você realiza sonhos, você está subindo um degrau na sua vida. Um degrau de vitórias, porque a vida não é fácil, não é? A vida é difícil, tem lutas, mas o que importa, sabe, Denis e Stefania, é que vocês sonham juntos, projetam juntos e realizam sonhos juntos, não é? Esse sonho daqui dessa tarde, que muita gente gostaria de realizar, isso, não é assim mesmo, faz parte. Esse sonho que vocês estão realizando nessa tarde, com certeza é um sonho que muitos estarão realizando em outros dias. Mas eu tenho certeza que vocês dois estarão sempre conquistando aquilo que vocês projetam e sonham. Eu sei, se você é um homem jovem ainda, com projetos, mas com uma companheira. E eu digo para você assim, apaixone-se por ela todos os dias da sua vida. E é lindo, sabe, você se apaixonar pela pessoa, pela mesma pessoa, várias vezes na sua caminhada, não é? Cada um tem sonhos, cada um tem projetos, cada um tem metas. Mas quando cada um junta com o outro, para alcançar seus sonhos, nada melhor do que os sonhos realizados. Quantas pessoas sonham e o sonho viram pesadelos, não é? Não é isso, mas é verdade. Mas quando você realiza seus sonhos, sabe, Denis, ainda mais com uma mulher como a Stefania do seu lado, aonde você estiver, ela aí vai estar... Como ela. Obrigado. Então, vamos lá. A cerimônia das areias coloridas, ela começou uma minissérie. Então, eu queria que você escolhesse uma cor, por favor, Stefania. E ele vai ficar com a rosinha, né? Não tem problema, não. Por favor, pega esse potezinho. Eu vou pedir você que repita para a Stefania o seguinte. Stefania, fala para ela, por favor. Stefania. O amor mudou o teu caminho até juntar com o meu. O amor mudou o seu caminho até juntar com o meu. E preparou a tua vida separando-a para mim. E preparou a sua vida separando-a para mim. Isso. Coloca um pouquinho da areia, um pouquinho. Tá toda areia. Não, ainda não. Calma. Esse noivo é rebelde, gente. Stefania, por favor, repetindo para ele, por favor. E o amor cuidou de você para mim. E nada nem ninguém vai nos separar. Pois aquilo que o amor e Deus uniu, o homem não separa. Coloca um pouquinho. Devagar, calma. Agora os dois devagar juntos, por favor.
Assim como essas areias estão sendo misturadas, assim será o casamento, a vida a dois, o amor de vocês. Pois aquilo que o amor, a vida e Deus uniu, nada pode separar. Nunca tentem separar aquilo que a vida e o amor uniu de vocês dois. Agora vamos ao momento das alianças, ok? Tá bom assim? É, pega, por favor, a aliança da Stefânia. Peraí, que o negócio tá complicado. Não, é por aqui. Não, não é quando você tira de letra. Alguém tem uma faca? Que é isso? Foi violento, gente? Faca? Cortar o negócio. Opa. Você vai repetir para ela, por favor. Stefânia. Stefânia. Recebo você como minha esposa. Recebo você como minha esposa. E prometo ser-te fiel. E prometo ser-te fiel. Leal. Leal. Te amar. Te amar. Te respeitar. Te respeitar. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde ou na doença. Na saúde ou na doença. E cuidar de você todos os dias da minha vida. E cuidar de você todos os dias da minha vida. Você, Stefânia, confirma nessa tarde tudo aquilo que a vida e o amor têm feito com vocês dois, aceitando e confirmando o Denis como seu companheiro, esposo, amigo, leal, até que a morte o separe? Por favor, aliança a sua esposa. Isso. Peraí, a foto. Por favor, repetindo para ele. Denis. Denis. Opa. Denis. Eu recebo você como meu esposo. Eu recebo você como meu esposo. E te prometo. E te prometo. Ser-te fiel. Ser-te fiel. Leal. Leal. Te amar. Te amar. Te respeitar. Te respeitar. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde ou na doença. Na saúde ou na doença. Ser a mãe dedicada dos nossos filhos. Ser a mãe dedicada dos nossos filhos. E cuidar de você todos os dias da minha vida. E cuidar de você todos os dias da minha vida. E cantar só aquilo se você ficar doente. Não é Roberta Fleck, não? Não, né? Ah, tá. Eu vou perguntar, pode ser? Posso perguntar? Não. Poxa, você sabe se ele vai aceitar? Já tá colocando aliança, gente? Que noiva apressada. Eu vou perguntar, ele vai me bater, mas eu vou perguntar. Você aceita, Stefânia, sua esposa, companheira, amiga, de todas as horas? Óbvio, óbvio. Ah, graças a Deus, vou sair vivo dessa cerimônia. Bom, os dois podem ficar de frente para mim, por favor. Essa é uma cerimônia ecumênica, uma cerimônia romântica. Nós não vamos ficar esperando o dia anoitecer e o dia amanhecer para mostrar para todo mundo o quanto vocês se amam. É a cerimônia, o jeito e a cara de vocês. E é assim que precisa ser. Vocês possam continuar caminhando juntos, sonhando e planejando a vida toda e se amando. Mesmo com você desse jeito espontâneo, alegre, e você também, Stefânia. E dizer para vocês dois que vocês, a partir de hoje, estão confirmando aquilo que o amor e o desejo de vocês vem falando e vem dizendo ao coração esse tempo todo. Juntos, unidos, até que a morte separe, não. Pois quem se ama verdadeiramente, nem a morte consegue separar. Então, nessa tarde, nesse belo cenário maravilhoso, eu, celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial sobre a sua vida, confirmando tudo aquilo que vocês vêm vivenciando. Casados, marido e mulher, esposo e esposa, amigos, é isso? Tem que ser amigos. Até que a morte separe, não. Pois a morte não vai conseguir separar pessoas que se amam. Então, nessa noite, nessa tarde e noite, vocês estão confirmando casados para sempre, ok? Então você, Denis, com essa sua alegria, saiba que você é um homem ideal e que se você foi escolhido pela Stefânia, porque você é muito especial, pode ter certeza disso e vice-versa. Nada acontece por acaso. E se vocês dois se encontrarem em algum momento, é porque estava escrito em algum lugar que vocês já eram almas gêmeas e preparados um para o outro. Independente do que tenham vivido na vida de vocês. Parabéns por nunca ter desistido. Parabéns por nunca ter desistido. Porque o que era para vocês já estava preparado. Parabéns, Denis. Parabéns por essa sua espontaneidade, essa sua alegria e essa sua emoção. Parabéns, Stefânia. E que vocês possam continuar caminhando assim com essa bela família que vocês têm, ok? Tá bom? Tá feliz? Tá tranquilo agora, Denis? Tá bom. Isso, relaxou, porque tava nervoso, gente. Posso beijar ela? Calma, não liberei não vocês. Não, não tá liberado.
Gente, tem 5 minutos de cerimônia e já quer terminar pra lua de mel. Eu nunca vi um noivo assim. Pode ficar de frente pra ela, por favor? Isso. Eu sei que vocês nunca fizeram isso, gente, mas é a primeira vez. Não reparem vocês que estão aí. Eles vão dar um beijo, por favor. Epa! Que isso? Vamos aplaudir, gente, esse beijo? Esse aí é um beijo de lua de mel, hein? Tá na hora errada, mas tá tudo bem. Agora é pra encerrar mesmo. Parabéns mais uma vez, Denis. Aproveite. Obrigado por essa oportunidade de conhecer vocês dois, tá bom? E que sejam muito felizes, tá bom? Obrigado a todos vocês e que se divirtam ainda. Obrigado. Cuidado aí. And I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. So